Já tem gente. Bom dia, meninas. Já tem gente aí. Meu chat ainda está sendo carregado. Está todo mundo com cara de sono. Nossa, já tem cinco, já tem cinco. Vamos ver, eu vou espalhar, já vou colocar os links no Face, vocês me ajudam, que eu não sei ainda quem são essas que já estão online. Ai, o chat tá carregando. Ai, só falta de novo não aparecer. Alguém coloca, quem que tá online aí, coloca o link pra mim lá no Face, pra mim clicar pra abrir duas janelas. Áurea, desde as 8, eu falei 9. Áurea, coloca lá no Face pra mim se você tá aqui. Ai, via Ceci agora. Posta pra mim lá no Face esse link. Pra mim abrir outro. Porque eu só vejo você, Ceci. Ou será que vai travar? Ai, Guten Morgen. Um alemão? Oi, Miss. Bom dia, Aura. Bom dia, Ceci. Espera aí que agora eu não tô vendo. Deixa eu entrar no outro computador para me ver. Guten Morgen, Tinos. Ja, ganz Deutsch. Áurea acordou 7 horas por causa de mim, mas eu não falei pra você acordar 7 horas, não? Eu falei que tava aqui 9 horas? E agora fica me culpando? Que horror. Fez isso porque já não tomou café da manhã? Bom dia, Cleide. Se acordou já há tanto tempo, já devia ter feito café da manhã, Áurea. Tá atingindo massa ainda? 2 horas para atingir massa. A Miss também, desde as 7 acordar até agora não fizeram nada. Mas vocês, hein? E vocês precisam de 2 horas para tomar café da manhã. Gente do céu, eu não tô achando o link aqui.
A Lene tá lá falando bom dia no Face. Vem pra cá, Lene. Pera aí, gente, só um tiquinho. Deixa eu pegar meu outro computador. Quem dorme, Vone? Gente, já começa. Pera aí que eu só tô avisando umas pessoas que tá me escrevendo aqui no Face. Pedindo o link. Vem chamar a Lene. Pera aí, deixa eu clicar na onde eu fiz propaganda. Nossa, meu chat travou. Ah, agora travou na Mari. Gente, já começo. Vamos conversando aí que eu já começo. A Jo não tá conseguindo entrar. Nossa, tem um monte de gente me escrevendo lá no Face, gente. Alguém escreve pra Jo, por favor. Arte Jo. Ela não tem o link. Deixa eu passar. Ai, Mari, olha que chique. Ela leva o marido até o portão para trabalhar. Ah! Eu nem levanto para dar tchau. Tá, vamos começar, gente, ó. Tá travado aí? Parece que tá travado aqui. Isso sim, Áurea. Voltou? Travou e voltou. Então tá. Eu vou colocar na mesa de novo, porque fica melhor, né? Eu tava aqui fazendo um sapatinho para colocar na mão dela, um sapatinho de cristal. Bom dia, Jô.
Ai, que bom, conseguiu. Vocês avisaram todos os grupos, menina? Porque eu coloquei lá e escrevi assim. E depois colocava o link. Ai, também teve essa ideia. Eu tava fazendo, mas não secou, porque vai ter que. Gente, aí tem tanta gente me escrevendo. Compartilha vocês, senão eu não vou começar hoje. Perguntando o link. No, aquele do, que eu postei no meu mural. Só colocar compartilhar que depois o povo para de me escrever no Face. Bom dia, Josi. Tá, aí não vou responder mais ninguém, não. Quiserem, perguntam para vocês. Vão lá no Face responder esse povo. Quem é milhozinho? Oi, Núbia. Nossa, todo mundo chegando atrasado, hein? Nem vou ler o que ele publicou. Gente, bloqueia. O que que foi, Núbia? Bom, acho que já tá todo mundo, né? Ué, a Lene não veio, tava lá no. Bom dia, Rita. Vou começar, gente. Cíntia, vai sim. Minhas aulinhas todas ficam gravadas. Só se o Justi. Não, é Áurea. Acho que a gente que não tá no grupo. Não sei. Acho que quando ficou offline, daí não consegue ver a atualização. Só compartilha. Tá bom. O Paty não veio ainda. Todo mundo dormindo. Vai, vou começar. Ó, vocês falam se tá boa a imagem. Eu fiz assim com o rostinho assim pro ladinho. Tá boa a imagem. Ah, ok. Então vamos começar. Gente, ó, eu quero saber, vocês querem que eu faça o rostinho de novo ou não? Todo mundo já sabe. Não, eu tô no Skype, sim, Aura. Quer me chamar? Chama. Tô no Skype. Sim, tô sim. Peraí, acho que tô offline. Peraí que eu te chamo. Gente, só a Núbia que não tem Skype, pode isso? Eu até telefonei para Núbia para explicar a ela. E nem assim não deu certo, né, Núbia? Ô, Núbia. A Midinha! Oi, Midinha. Que delícia que você tá aqui ao vivo. Não, tem que dar um jeito nisso. Põe um anúncio no jornal aí, Núbia. Alguém me ajuda. A fazer um Skype, porque não é possível.
Ah, eu tô te chamando, responde no Skype. Mas eu tenho que fazer. O Skype é melhor que o Face, porque a gente tá lá biscuitando. Não, mas eu tô te chamando, Áurea. Responde. Oi, Lene. Cadê tia Valzinha? Eu vou fazer um rostinho, mas não vou fazer o rostinho dela, não, tá? É que é igual, eu vou fazer um rostinho mais moreninho, que vai ser aquela que eu sempre esqueço o nome, aquela do sapo, tá? Tiana, Diana, alguma coisa, Ana. Oi, Cláudia, perdeu não, chegou aqui. Ah, não, tô te ouvindo, Áurea. Porque a minha da princesinha já tá pronto, a cabecinha. Porque senão não dá para colocar o cabelo. Então agora eu vou fazer um rostinho mais moreninho. E vai ser a próxima aulinha da Tiana, Diana. Como é o nome dela, gente? Ah, da princesa lá do sapo. Não, a do sapo. Como que é o nome? Então, eu vou já fazer o rostinho dela, que vai ser a próxima aulinha. Princesa do Sapo, isso, mas não sei o nome dela. Ah, tá. É que é o mesmo jeito, tá? Oi, Tati, bom dia. Ó, 20 gramas de massa, bolinha 30. Ai, hoje não tem como não ficar claro, Cíntia, porque hoje é a luz do sol. E não é a Áurea, essa luz. Pera aí, deixa eu fechar a porta, só um pouquinho a janela. Não é a luz própria da Áurea. Melhorou? Melhor, gente. Ó, eu tô fazendo com uma massa mais moreninha, tá? Tá midinha, mas é a mesma coisa, tá? Olha lá, 20 gramas de massa. Daí você faz, por fazer ela, essa você faz com a massa pele clara, né? Porque ela é bem clarinha. A Cinderela. Eu passo sempre cola. Eu vou usar a bola 30, mas bola 25 também fica legal. Porque aqui na Alemanha só tem de 10 em 10. Maço bem. Bolinha, dou uma achatadinha, mas ainda deixo ela grossinha. Travou não, Ivone. Para Ivone tá travado, pro resto tá. Então tá. Então é só a Ivone. Daqui eu vou colocar bolinha no meio. Aperto bem, mas não muito que vai aparecer a bolinha do outro lado, hein? Porque senão fica. Depois o olhinho fica sem espaço, sem massa. E depois os olhos ficam esbugalhados. Era o problema que a Neidinha tava tendo. Ó, daí vou apertar. Ó, Nandinha, bom dia. Bom dia, Júlia. Gente, a Andréia Matos, ela acabou de entrar no Face e ela tá me escrevendo aqui. São 20 gramas de massa, Tati. Aqui eu vou
Apertar. É, essa aulinha, Tati, já é a quarta princesa, tá? São todas as mesmas medidas. Né? Vou colocando massa para não ter ar. Vou fazendo uma coxinha. Coxinha, acho que todo mundo sabe fazer, né? E perdeu, Tati. Tem lá no Face, tá? Todas as aulinhas. A Tati tá no grupo? Se não tá, coloca a Tati. Quem tem a Tati no Face? Vou alisando com a palma da mão. Aqui, ó, fazendo. Aqui, olha, deixa eu explicar uma coisa. Aqui, até aqui, é tudo bola. Oi, bom dia, Andréia. Ah, tá. E o restante, o biquinho que faz a coxinha, é tudo massa. Tá vendo, midinha? Tá vendo? Aqui tá separando. Ó, meu Skype é Made in Brasil, tudo em inglês, 3, tudo junto. Colocou a Tati já, Mari? Biscuiteira, quem é? Ó, então, daí ficou assim, ó, que é massa, que é bola. Daí aqui, aonde tá... Onde termina a bola, eu vou amassar assim, né, com o dedão. Eu vou virar de costa, de ponta cabeça, tá? Vou fazer uma marquinha com o dedo. Vou tirando já vou alisando. Ó, eu tá de ponta cabeça, tá, gente? Senão não fica virado pra mim, o meu vai ficar tudo torto. Ó, deixa eu voltar para mostrar. Ó, ainda tá um bicão, então eu vou apertar mais, porque não pode ficar bico, não. Oi, Rebeca. Ó, então eu vou modelando e colocando para os lados para não ficar um bicão. Os bichinhos faz do mesmo jeito. Ah, a Claudete é do meu Face, do meu Orkut. Hoje veio um monte de amiga no Orkut porque eu entrei no Orkut hoje, tanto tempo depois. E coloquei. É, cadê Cacau? A Cacau tá dormindo, gente. Sim. Você tem Face também, ó. A Cacau tá dormindo, com certeza. Daí depois que ficou esse biquinho aqui, pra não ficar esse bicão, eu vou pegar atrás, ó. Yes, Clay Lovers. Atrás, ó. Vou fazer assim com o dedo, ó, para baixo, para fazer o pescoço. Aqui, ó. Ó, a frente é bem pouquinho, ó. Vai diminuindo. Para mim fazer arredondar aqui, ó. Vou tirando o pescoço. Fazendo a volta aqui, eu vou subir de novo. Ó. Não deixa o bicão. Então, eu aperto e arredondo. Nossa, gente, hoje tá vindo tanto penetra, né? De tudo quanto é país. Será que é o horário? Ó. Ai, minha mão tá rosa.
Daí aqui, essa parte aqui do pescoço, eu vou tirar. Eu vou falar quanto que eu tirei da minha, eu vou pesar. É só clicar no nome e ignorar isso. E eu fiz por engano, eu cliquei no nome do gênio, eu acho, porque ele falou que ele tá bloqueado no meu, e eu não bloqueei ele. Ontem ele veio brigar comigo. E agora eu não sei como que eu faço para o gênio voltar. Deixa eu alisar aqui a minha. Não, mas não consegui ontem, Áurea. Ó. Nossa, ela só ficou bochechuda. Essa ficou mais bochechuda. Depois vocês vão ver ela, porque eu não vou fazer ela agora. Daí daqui, essa massa que eu tirei 3 gramas e 80. Daqui, com essa massinha que eu tirei, eu vou fazer uma bolinha bem pequenininha, minúscula. Para o nariz. Coloco minúscula mesmo. Vou fazer narigão, hein? É, a hora tá falando aqui que tem um monte de princesinha com narigão. As princesinhas tem que ter da delicadinha, hein? É assim, minúscula, minúscula, uma bolinha, hein? O que você tem contra a nariguda? Ai, a Júlia. Ai, a Júlia. A princesa tem que ter narizinho. Não tem nada contra. Mas as princesas têm. Assim, pequenininho, gente. É mais bonitinho. Daí daqui você olha bem, né? E marca já a boquinha. A boquinha primeiro do que o olho, tá? Porque a medida vai ser aonde você. Quando termina o olho, você faz assim com o palito. Termina a boca, é a marquinha do olho. Termina a boca, depois vem a marquinha do olho. Pra ficar uma medida certinha. Faz uma marquinhazinha com um palitinho. Nossa, meu travou. Ai, Áurea, não presta. Então faz a marquinha com o palitinho antes de colocar a miçanga, para não fazer um buracão lá. Faz bolinha o nariz. Deixa eu pegar. Essa aqui, como vai ser aquela princesinha e o sapo, eu vou colocar a miçanguinha preta, tá? Que ela tem um olho escuro. Pra não ficar zaroia, faça as medidinhas, a medida certinha. Oi, Sara, bom dia! Não, é pro rosto fofinho. Aí, outra dica, que isso eu aprendi com a Eleia, que eu acho legal. Se é a menina, colocar o olhinho mais próximo do olho, tipo quando termina a boca. Se é o menino, colocar um pouquinho mais distante. Ah, próximo do nariz? Próximo do olho, não, próximo do nariz. O olho mais próximo do nariz, se é menina. E mais um pouco mais longe, se é menino. Nossa, que seria de mim sem a Áurea? Aqui. Agora eu vou pegar e vou colocar o olhinho. Separa lá duas miçanguinhas igualzinhas. Próximo do olho, próximo do nariz. Aqui, duas miçanguinhas igualzinhas. Com a ajuda de um palitinho de dente. Pontinho, vou pegar, colocar naquele buraquinho que eu fiz.
Deixa eu tirar um pouco de cola daqui. Essa tá bochechuda. Adiciona, me adiciona lá no Face. Porque no Orkut quase não aviso. Deixa eu colocar meu Face aqui. Hoje eu resolvi colocar no Orkut. Mas eu já estava um pouco cansada do falecido Orkut, porque eu ia lá, escrevia, eu ia lá 3 dias depois, ainda era a última postagem. Aí, ó, meu Face aí. Xará. Ai, a Rapunzel vai chegar, Cíntia. Todas. Mas a próxima vai ser a do sapo. Não, o olho da Cinderela, vocês vão colocar azul, hein? Eu tô fazendo o rostinho da próxima já. Gente, olha a Rapunzel da Áurea, que show! Até com saia de cetim. Valzinha, olha lá no grupo a Rapunzel da Áurea. Nós vamos fazer uma fofinha daquele jeito. Ó, depois, outra coisa, outra dica pro olhinho. Vocês viram assim para vocês, com o dedão, aperta os dois juntos para ficar os dois, não um mais fundo que o outro, hein? Aperta os dois juntos e aperta bem, fia bem eles, porque depois que seca, eles vão pra frente. O que você faz, Sara? As miçangas nunca são iguais aí no Brasil, Ivone. Mas eu estou no primeiro mundo. Esqueceu? Que são iguais? A miçanga eu uso a maior aqui da Alemanha, né? Que é a 2,6 milímetro. Valzinha, oi. Ó, quando eu for pro Brasil, se eu for pra Mega, eu vou levar miçanga pra vocês. Miçanga iguaizinhas. Vou levar uma mala de miçanga. É, a Lu falou, né, que a pérola, ela compra pérola, né? Pérola preta. Ó, prontinha meu rostinho. Entendeu bem, midinha? Aí não tem número? Ah, e aqui tem, ó. A 2 milímetros é pequenininha e a maior é 2,6. Que nada, Sara. Eu levo tudo quando eu vou pro Brasil. Tudo, tudo. Entendeu? Aí eu usei um cortador de boca um pouquinho maior do que as outras, né? Aí uma outra dica, gente. Ó, tem milhões de cortador de boca. Então, vocês fazem usam um cortador de boca que ele sobe mais assim para cima, porque dá a impressão de sorriso, tá? Não usa esses cortador de boca que fica só aqui a metade do sorriso. Fica com a cara triste. Onde eu até falei isso pra Neidinha. Todos os biscuits da Neidinha parecia que tinha uma carinha triste. Porque ela não usava assim, ó, que fazia um sorrisinho. Sabe, que faz bem o U. Quanto mais o U, fica mais bonitinho. Bom dia, Aninha. Ah, Sara, viu como eu fiz? E essa ficou mais bochechuda ainda. É quando você tira o pescoço. Você vai levando pra cima. Você faz assim, ó, do lado. Pra ela ficar bochechuda, você faz assim do lado e vai automaticamente colocando mais bochecha. Não, não tira assim reto, tira assim. Daí vai tudo pra cima a bochecha. Usa, canudinho, caneta Bic. Falar nisso, deixa eu ver se. Como que fica o da caneta Bic pra princesa?
Deixa eu ver se fica legal. Nossa, todas as minhas tampinhas de caneta Bic tá cortado o biquinho, porque eu faço caneta. Não tem uma tampa. Sara, vi sim! A sua bela ficou muito bela. Isso! Eu antes de existir esses cortadores, sabe o que eu fazia? Eu cortei muitas latinhas de cerveja e fiz vários. Sabe? Amassando assim, ó. Esse aqui era de latinha de cerveja, ó. Fiz vários tamanhos antes de existir. Gente, não tô gostando da minha boquinha que eu fiz com um cortador muito grande. Pô, a jeito. Ah, tá. Não, é, Tati, eu vou fazer todas, princesa. Então tá, ó, vocês fazem o rostinho com o olhinho azul. Que essa é. O que que você fez, Núbia? Peraí, deixa eu pegar meu rostinho que tá lá no meu. No meu. Ai, como que chama a áurea? A espuma, né? Ó, esse meu rostinho eu fiz hoje de manhã, tá? Olha que bochechuda, Sarinha. Com olhinho azul. Tati, tá todos lá no grupo, tá todas as princesinhas anteriores. Eu já fiz a Branca de Neve, a Bela e a Bela Adormecida. Ó, deixa eu colocar só aqui o palitinho. Isso, a Áurea também vai pôr no YouTube. Também a Roseli colocou alguns, a Mislene. É. Bom, agora eu vou pegar a massa azul. Vocês não me pergunte tom, hein? Porque eu uso tom, coisas aqui do Corante que da Alemanha. Então, vai ser o azul, o mesmo azul que eu fiz a blusinha. Da Branquinha de Neve, que é aquele cerúleo, né? A medida do rabo, faz uma bolinha só. Sem medida mesmo. Ô, Jô, não precisa sempre acompanhar as minhas medidas. Igual eu falei, eu dou a ideia e vocês usam a criatividade de vocês. Igual a Sara. A Sara fez a belinha dela, ela não estava gostando do resultado, riscou de riscando. Ela fez os caracolzinhos, sabe quando faz a belinha maior? Que faz aqueles caracolzinho? Então, ela customizou a bela, ficou linda. Eu na maior eu faço assim, na pequena não, porque normalmente é muita quantidade para ficar fazendo rolinho, mas fica linda, linda, linda. Ó, o cone, meu é 6,5. Não, não tem Skype do grupo. Cada um tem o seu, Rebeca. Então, as minhoquinhas. Olhem lá da Sarinha, tá lá, colocou a foto lá no grupo, que linda. Nossa, a da Mari também tá diferente, ela colocou mais flores. Tem uma que parece a Rapunzel. Não sei de quem foi, foi da Josi? Acho que foi da Josi, que colocou o cabelo lá bem grandão. Aqui. O cone. Eu não vou cortar outro não, porque eu não tenho muito cone. Eu cortei, deixa eu só mostrar quanto que eu cortei. O meu é 6,5, né? Mas com 7 também dá. Daqui até embaixo, ele tem que ficar
o cone depois. Embaixo. Olha, deve ser a Nani me ligando. Aqui, ele tem que ficar com três. Só cortado aqui na frente. Eu tirei um centímetro. E aqui ele continua com quatro. É a Nani. Acho que ela não tá conseguindo entrar na. Ó, daí eu pego uma lixa de unha e lixo todos os cantinhos pra ficar redondinha. Aí agora ela vai me ligar no celular. Alguém escreve pra Nani que eu tô dando aulinha? Quem tem? Aí é a Nani mesmo. Deixa eu ter. Nani, eu tô dando aulinha. Ó, agora você tá ao vivo. Então vai, vem assistir, entra. Tá lá no Face. Tchau. No Justin. Alguém passa o link pra Nani. Tchau. Rosiane, Rosiane Detcher. Rosiane Detcher. É. Semana que vem a Nani vai estar a semana inteirinha aqui pra gente me escutar. Isso mesmo, Tati, faz todas. Gente, ó, princesinha é a mesma coisa de Disney, Mickey e Minnie. Nunca sai da moda. Vocês sempre vão vender. Sempre vão vender. Sempre, ó, toda menina ela quer uma festinha de princesa, pelo menos uma vez. Ó, bem redondinha. Porque aqui a barriga, né? Ela é fofinha, mas não é barriguda. Isso, a da Cristina também. A bela da Cristina. Todas tão lindas. Cada um usou a sua criatividade. Isso. Dá um conezinho. Ó. Essa minha Cinderela aqui, eu achei ela muito gordinha. Então nessa aqui eu vou fazer uma lipo. Ela tá no grupo também, vamos emagrecer juntas. Ó, pesar 22 gramas de massa, tá, gente? Pro cone. Sim, não, ela não vai estar tá magrinha, Mari. Só vai estar tá um pouquinho de lipo, só. Magrinha não, porque ela continua fofinha. Eu fazer uma lipozinha só. Tadinha. Ai, a Aninha não tá no grupo. Vamos emagrecer juntas, porque você não precisa, Aninha. Alguém coloca a Aninha lá. Mesmo ela não precisando, igual a Cacau, entrou obrigada. A Cacau não, mesmo não precisando, tá lá. Tem que estar tá todo mundo no Vamos Emagrecer Juntos. 22 gramas aqui tem, gente. Aí, ó, Tati, entra também no grupo. É, o povo tava tudo empolgado no início do grupo. Agora o povo, ninguém tá escrevendo mais. Antes era cada um minuto. Ó, eu não vou abrir com. Minha massa tá bem molinha, eu não vou abrir com rolo, não. Mas vocês podem abrir com rolo, mas não deixa fino, não. Olha, grossinho. Vocês vão afinar só em cima. Que ele tem que ficar do tamanho do cone, ó. Isso, a Aninha tem que entrar, sabe? Assim, as magras também tem que entrar no grupo para nos incentivar. Ó, sai daqui, vai eu, vou começar.
Eu tenho cola no meu cone, tá, gente? É tanta gente emagreceu. Sim, Sara, a Mari emagreceu 31 quilos, isso mesmo. Aqui, ó, se a massa de vocês estiver um pouco dura, vocês vão alisando com rolinho, com água. Mas não deixa a marquinha de emenda nenhuma, não. Apesar que a emenda tá atrás, mas não deixem. O óleo de coco, Cleide, eu tô tomando. Oi, Lene. Tá bom, Lene, vai ficar gravada, tá? Pois eu quero ver suas princesinhas. Eu vou pegar aqui em cima. Eu vou deixar ela mais fininha, para ela ficar cinturadinha. Não esquece, não deixa marquinha assim como se ela fosse quadradinha, não. Ela tem que estar redondinha, hein? Ai, só 2 quilos só, Valzinha. Mas o meu problema é que é a culpa da descendência italiana. É sempre macarrão, é lasanha, é tiramisu. Tem jeito, não. E aonde eu moro, a cidade onde eu moro, tem mais italianos que alemães, né? E eu ajudo no restaurante aqui dos meus amigos. E lá é só isso. Eu não sou, eu não me habituei a comer que nem no Brasil, arroz e feijão. Ó, Rebeca, entra no. Ah, a Rebeca tá no grupo. A Rebeca tá. A Aninha come tudo e não engorda. Aninha. Gente, tira a Aninha daí. Exclui a Aninha. Nós não queremos ouvir isso. Ó, aqui a massa é gordinha embaixo, igual as outras princesinhas, tá? Só em cima que é mais fino, porque nós vamos fazer as marquinhas. Vamos tirar a Aninha. Nós não queremos ouvir isso, que ela come tudo e não engorda. Tá despedida. Deixa eu virar pra mim. Ó, fazer uma cinturinha nela, ó. É mesmo, Mari. Cuidado com folha, né? Porque a vaca come muito capim e mesmo assim engorda. Você já viu uma vaca magra? Ó, faz ela bem lisinha, gente. Ó, vendo frente, trás, de cima, de baixo. Midinha, que nós não presta. Tenho certeza que você é mais feliz depois que nos conheceu, não é? Claro que nós prestamos. Quem é que não vai entrar? Não, elas estão entrando. Porque você vai ver as antes e depois. Ó a diferença. Aqui, a mesma coisa de ontem. Lembra de ontem? Aqui, essa eu fiz primeiro, uma semana atrás. Olha a de ontem. Ela entrou no grupo.
Ele emagreceu. Ah, gente, em falar nisso, deixa eu falar para vocês a que eu ensinei na aula passada. Eu passei, depois que eu terminei, eu passei o corante fluorescente rosa. E aqui, ó, eu fiz o risquinho que ela tem no. Deixa eu mostrar mais perto, tá muito clarinha, né? Ela tem um risquinho aqui na blusa, na parte de cima. E passei, ó. Lembra que eu não tinha pintado de dourado? Pintei de dourado. Mas eu passei o dourado também no cabelo, que eu tinha feito já meio amarelinho. Passei o dourado no cabelinho dela. Olha que bonito que fica. Viram? Tá todo mundo falando de emagrecer. Vocês viram, né? Isso, até o cabelo da princesa do primeiro mundo é dourado. Não, gente, não, não é dourado. Sabe o que eu fiz? Eu passei com o dedo assim um pouquinho. Olha, não ficou bonito? Porque ela é bem loirinha. Ah, eu acho que fica legal. Dá um charme nela. Então, Jô, não ficou mais bonito? De ouro, princesa tem que ter pelo menos, já que ela não mostra os dentes, não tem os dentes de ouro, então ela tem o cabelo de ouro. Ah, é mesmo, Lidinha, primeira aulinha que você vê ao vivo, né? Ao vivo e a cores. Tá, pronto. Ó, como as outras, eu também faço aqui um espacinho pro pescocinho, tá? Que tem que a pode deixar aparecendo o isopor. Que princesa, Núbia, que você quer? Você quer uma pra você? Você faz uma. Tá aqui. Eu tô dando todas as dicas. Faz uma, princesinha. Oi? A Júlia não presta de jeito nenhum, gente do céu. Eu, quando conheci a Júlia, achei que era uma mulher tão séria. Aos poucos ela tá se revelando. Ai, Núbia, essa que eu tô fazendo? Faz uma igualzinha, Núbia. Ó, o pescocinho, gente, é também bem pouquinha, massinha. Um caninhozinho. Pequenininho. Ai, ela é tímida, Júlia, gente. Imagine se ela não fosse tímida. Ai, Valzinha, é mesmo, a Valzinha tava de férias, ela nem sabe que só eu que não vou na Mega porque eu tô na Alemanha. Val, você tá perguntando se eu vou? Já tem uma campanha lá no Face. Olha lá no Face da Áurea ou da Miss. Todo mundo vai na Mega, menos eu. Que tô na Alemanha, Val. Ó, faço o furinho. Depois eu vou enfiar aqui a cabecinha. Gente, a Val também, uma amiga minha da França, de Paris. Olha que chique! Merci, Val! Já conheço muito tempo a Val. Ela faz uns bolos.